A seguir, círculo de braço. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, descanso. A seguir, arm crossovers. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, descanso. A seguir, exercício costas. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, descanso. A seguir, bird dog. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, descanso. A seguir, leg pulls. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, descanso. A seguir, plank slaps. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, descanso.
seguir, Slow Mountain Climber. 5, 4, 3, 2, 1, vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, descanso! A seguir, Anjos de Neve. 5, 4, 3, 2, 1, vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, descanso! A seguir, swing back. 5, 4, 3, 2, 1, vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, descanso! A seguir, Swimmers. 5, 4, 3, 2, 1, vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, descanso! A seguir, Supermans. 5, 4, 3, 2, 1, vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, descanso! A seguir, walk downs. 5, 4, 3, 2, 1, vai! 1, 2, 3, 4, cinco, seis, sete,
8. Nove, dez, um, dois, descanso. A seguir, círculo de braço. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, descanso. A seguir, arm crossovers. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, descanso. A seguir, exercício costas. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, descanso. A seguir, bird dog. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, descanso. A seguir, leg pulls. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4,
5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, descanso. Seguir Plank Slaps. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, descanso. Seguir Slow Mountain Climber. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, descanso. Seguir Anjos de Neve. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, descanso. A seguir, swing back. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, descanso. A seguir, swimmers. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, descanso. Seguir Supermans. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, descanso.
seguir, Walk Downs. 5, 4, 3, 2, 1, vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2. Você completou com sucesso todos os exercícios. Bom trabalho! Por favor, compartilhe este treino em vídeo com pessoas que você acha que deveriam fazer este treino também.